44 minutos. Não se esqueça que vai ter Wesley Safadão. Wesley Safadão, 3 pares de ingresso. A palavra é comunidade. Faz a selfie agora e manda embaixo. Comunidade. Tá bom? É pelo WhatsApp essa promoção e a gente vai fazer o sorteio no dia do evento. Você vem buscar o ingresso pra poder ir. Vem pra cá, Matheus Moraes. A Tempestade do Arrocha. Obrigada, Matheus, por ter vindo. Nosso carinho da comunidade, viu? Muito obrigada, tá? Mais uma vez aqui. Vamos cantar? Vamos. A gente encerra o nosso programa da comunidade. Amanhã tem mais. A gente fica com o Matheus Moraes, o Arrocha. Tempestade do Arrocha. Beijo, gente. Eita. Tchau. Eu te conheci depois que a gente largou. Onde que? Todo esse ódio de mim. Agora eu tô aqui. Não vai de contento, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou, deu para de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular por Nokia tijolão e só mandar mensagem e faz ligação se eu ver. Mas o vídeo seu, sem eu sendo feliz, certeza que a minha vida vai tá por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Eita, fecha tudo. Chama Matheus Moraes, é você.